Salve galera, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E esse é o Wonder Zoo, tá? Aqui tá dizendo, digite sua idade para continuar. Tô digitando a minha idade aqui, né? 13. Ok. Tá dizendo assim, ó. Aceita. Obrigado, agora você. Tá dizendo aqui, obrigado. Agora você. Agora descubra. Ah, papapá, beleza. Tá dizendo aqui, ó. Embora ela seja tudo que temos, a reserva está com. Está com a inauguração marcada, mas primeiro vamos colocar uma barraquinha de comida para os nossos visitantes. Toque no meu na minha ferramenta. Olha o ele ponto pa aqui. Level 2, você é um excelente explorador. Ok. Parece que entra a gazela. Parece que outra gazela conseguiu escapar do caçador, mas ela se machucou. É uma atrás da gazela. O que está dizendo aqui? Pá. Salvamos a gazela. Olha o helicóptero. Bom trabalho, mas as duas gazelas sentem falta da sua bebê. Ela ainda deve estar como caçador, vamos ajudá-los a conseguir uma outra. Agora vamos resolver o novo bebê. Agora vamos revelar o novo bebê tocando no seu habitar. Agora selecione essa opção grátis. Carro utilizador, devido ao novo regulamento geral sobre a
sobre a proteção de danos RGPD, atualizaremos a nossa política de privacidade. Entendido. Posicionar. Vamos ver aí. Ó, galera. Galera, vocês viram na cutscene do jogo que a gente tem que salvar os animais, né? E a gente vai fazer isso nesse jogo. Beleza. Pegar a moeda aqui, né? Isso. Mais 2 moedas. Mais uma. Level 3, você é um excelente explorador, ok? Vamos salvar mais. Conseguimos. Peguei mais um. Salvamos mais um, hein? É, gente. Vamos salvando os animais. O pássaro aí. Peguei a moeda. Peguei a moeda aqui também. Tá, vamos salvar mais animais. Vamos salvar mais animais. Opa, leão. Aqui eu acabei achando zebra. Que a gente pega. Agora eu consegui pegar. Zebrinha salva.
Olha a zebrinha chegando. Chegou. Seja bem-vindo ao seu novo lar, zebrinha. Um leão, né?